postei aquele vídeo lá, né, falando um pouquinho que eu estava muito cansado, não conseguiria fazer vídeo diário, mas hoje eu acordei bem, né, acordei com a cabeça boa, o corpo já deu uma energizada, dormi cedo ontem, então acordei bem. Hoje é dia 12 de janeiro de 2024, vou estar trazendo para vocês em primeira mão algumas praias que são mais vazias aqui em Búzios nessa alta temporada, né, altíssima temporada que vai até o carnaval, beleza? Vamos começar pela primeira praia, que se chama Praia de José Gonçalves, fica aqui no bairro de José Gonçalves. Bairro de José Gonçalves, se não me engano, é o segundo bairro chegando na cidade de Búzios, através de Cabo Frio, né? Búzios tem duas entradas, essa aqui de Cabo Frio e a outra é lá no bairro da Rasa, tá bom? Que é a Rasa, lá é a primeira praia quando você chega em Búzios também, beleza? Só para não confundir, tá bom, pessoal? Então aqui, ó, é o bairro de José Gonçalves, né? Infelizmente aí o bairro ficou conhecido, né, que teve uma fatalidade com a Argentina, né? Foi nesse bairro. Eu até fiz um vídeo aí falando um pouco sobre o que aconteceu, né? Eu fui até a praia, mostrei o trajeto que aconteceu essa fatalidade com essa Argentina, né? Infelizmente. Pessoal, o acesso para vocês irem para a praia, quem não tiver de carro, vocês podem pegar uma van no centro de Búzios, van via José Gonçalves, que a van vai deixar vocês aqui, ó, aqui é o ponto final, e aí vocês vão ter que fazer todo o trajeto e caminhando. Ou se vocês não tiverem de carro e não quiserem pegar a van, vocês podem ir de Uber também, do centro de Búzios até aqui a praia de José Gonçalves, deve dar aproximadamente uns 30 minutinhos de carro, beleza, pessoal? Então, parei meu carro aqui para fazer a introdução do vídeo, mas eu vou de carro até a praia porque é longe, a caminhada é longa. Acabei de fazer aí uma trilha com a família, a Caroline, que é brasileira, mas mora nos Estados Unidos, mora no Texas, com o David, né, a irmã dela também, e a tia dela. Abraço, obrigado pela confiança no meu trabalho e espero vocês numa outra oportunidade. Bora lá pro vídeo. Bora lá então, pessoal, aqui, ó, já entrei no carro, vamos tentar fazer esse trajeto aí para vocês verem como que é. O trajeto aí até a praia de José Gonçalves, né? É uma praia muito vazia, pessoal, porque, como eu falei, ela é bem afastada do centro da cidade e o acesso também não é muito fácil, né? A praia é bem deserta. E vamos ver lá como que tá hoje, ver se tem algum quiosque. Geralmente não tem quiosque, né, nessa praia de José Gonçalves, mas como é alta temporada agora, eu não sei se algum empresário, né, montou algum quiosque lá, não sei como que tá. Vamos lá, aqui é a parte do asfalto e agora nós vamos começar aqui na estrada de chão. Vocês vão ver como que o acesso é bem complicado, ó. Estrada de chão é como se fosse uma roça mesmo, né? Mas é um bairro muito bom de se morar, o bairro de José Gonçalves, apesar do que aconteceu, né, a fatalidade com a Argentina, é um bairro que sempre foi muito seguro, né? Mas fatalidades acontecem, né, em todo lugar do mundo aí. Vamos lá, aqui, ó, o acesso é bem complicado, acaba com o carro, né, a suspensão do carro vai embora. E além da praia de José Gonçalves, pessoal, eu vou estar levando vocês também em outra praia, né, que vocês vão ver também que é super vazia, não é muito badalada, então aconselho vocês ficarem no vídeo aí até o final, né, que vai ter muita novidade para vocês hoje, né, não vai ter vídeo de centro, as pessoas já estão enjoadas já de centro, né, querem ver novidades, então bora lá fazer novidades aí para vocês, né, conteúdos, né, como eu falei ontem, pessoal, cheguei em casa muito cansado mesmo, dormi super cedo, eu apaguei, né, editei o vídeo, subi o vídeo e já dormi rápido, hoje eu acordei melhor, né, fiz a trilha já cedo, agora são 11 horas e ponto, né? Geralmente eu faço a trilha até mais de meio-dia, mas hoje eu antecipei a caminhada porque tá muito quente. Geralmente eu começo a trilha 8h30, mas hoje eu tive que começar 7h30, porque não tá dando pra gente suportar o calor da trilha, né? Aí não fica um passeio prazeroso. Mas eu vou continuar aí, tentar continuar na pegada e fazer vídeos diários. E se eu não fizer, não postar vídeo do dia, né, atualizado, eu vou estar subindo outro vídeo que eu tenho já guardado. Tem alguns vídeos guardados no próprio YouTube, né, que ele tá programado. Aí eu posso subir alguns vídeos já programados para vocês, tá bom? Só para não ficar sem conteúdo aí diário, beleza, galera? Vamos lá. Então eu vou pedir para vocês, ó, continuarem curtindo o vídeo, pessoal, porque tá dando muita visualização os vídeos, né, graças a Deus, mas tem pouco número de curtida, né, aí meio que isso também é um fator para tá desanimando o Guia Nativo de fazer vídeo diários, né, a gente se desgasta tanto, né, para trazer um conteúdo bacana para vocês,
né, para vocês verem como que tá a cidade, né, para vocês pegarem dicas, né, sobre a cidade, e não tem aquele reconhecimento, acaba sendo um pouco desanimador, né? Então, continua aí curtindo, se inscrevendo, fazendo comentários. Ontem fizeram comentários, né, positivos, né, para eu não parar, pediram para eu mandar alô, mas eu nem consegui pegar o nome aqui, pessoal, me perdoa se eu não consegui mandar um alô aí para vocês, porque eu não consegui anotar os nomes e da cidade de onde vocês estão, tá bom? Aqui é a Mata Atlântica, né? Essa vegetação aqui, ó, vegetação de Mata Atlântica com cerrado, né? Tem muitos cactos também. Aqui para a direita, vou mostrar para vocês, é uma trilha que sai na Praia das Caravelas. Essa trilha aqui, ó, o acesso sai lá na praia, tá bom? Vou tentar daqui a pouco ir lá na praia para vocês conhecerem. Talvez eu vá pela trilha ou vou pelo modo mais fácil de carro. Até a galera gosta de fazer uma pedalada, né? Um local muito bom para estar pedalando. Eu, mais para frente, vou comprar uma bicicleta para eu... O negócio é ter tempo, né? Pedalar. O dia nativo tá sem tempo para nada, galera. Graças a Deus, né? O Pai do Céu tá abençoando. Vamos lá, ó. Acesso. Já estamos aqui com 4 minutos já, né, de carro. Para vocês verem como que é o acesso. Aquela, a Argentina, né, ela ia fazer todo esse trajeto aqui, né, ia para praia com o cachorrinho dela, acabando que foi interrompida aí no meio do caminho. É bem irregular aqui o caminho, o acesso. Mas vamos lá. Pessoal, hoje o dia tá muito, muito... Eu acho que eu nunca vi a cidade tão quente assim. Tá quente demais, demais, demais. Quem não tem um ar-condicionado em casa tá sofrendo. Meu carro tá sem ar-condicionado, que escapou o gás pela quarta vez. Mas eu vou continuar tentando aí pros rapazes consertar meu carro, mas eu tô sofrendo sem um ar-condicionado no carro. Tá horrível. Aqui, ó, descidinha. Aqui tem que descer no sapatinho. Até pra subir aqui vai ter que ser... Opa, pega o para-choque. Tem que descer no sapatinho aqui também, ó, devagarinho. Não arrastar, não quebrar o para-choque. Vamos ver como tá a Praia de Zé Gonçalves, ó. Tá ali na frente. O mar geralmente aqui é bem agitado, mas vamos ver como tá hoje. Como hoje não amanheceu sem vento, acredito que o mar esteja bem calmo e a água bem transparente. Vamos ver se tem. Olá, pessoal, aqui, ó, já cheguei aqui no de Zé Gonçalves. Já parei meu carro aqui, né? Tem alguns espaços bacanas. Tem a sombrinha da amendoeira, mas já não tem mais vaga. Vamos lá para vocês conhecerem essa praia, novidade aqui. Primeira vez que vou estar gravando esse ano para vocês, beleza? Vamos lá. Ó, o mar hoje está calminho, né? Como eu imaginei. Bem parado. O vento está bem fraquinho, quase nenhum vento. É uma praia, pessoal, que não tem infraestrutura de barraca. Só tem uma aqui, ó, um quiosquezinho aqui, mas ele só, acredito que só funciona aí na alta temporada, né? No verão. Beleza, galera? Aí, ó, que praia tranquila. Tem algumas cadeiras ali. Geralmente quem vem pra cá são mais moradores, né? São mais os locais. Os turistas, no geral, não vêm muito pra cá. Mas é uma praia muito boa. Vou estar percorrendo aqui um pouquinho pra vocês conhecerem. O mar tá calminho, né? Como eu falei, geralmente tá bem agitado, com muitas ondas. Tá uma onda forte aqui, tem uma correnteza forte. Mas hoje tá tranquilo, tranquilo. Bom, quem tá gostando desse vídeo aí, do primeira praia pra vocês conhecerem, deixa aquele like, pessoal. Se inscrevam aí, galera, ajuda aí o Guia Nativo. Uma meta aí, vamos botar 50 mil até o fim do ano. Eu sei que vocês... Quando eu boto uma meta aí, vocês fazem de tudo pra me ajudar, né? A galera é bem unida. Obrigadão mesmo. Aí, que tranquilidade. Tirar meu tênis aqui. Pra ver como que tá a temperatura da água. Opa! Vamos ver a temperatura. Se tá gelada, tá quente. Ah, não tá quente, mas tá boa, dá pra entrar. É uma água entrável, né? Hoje a praia da Ferradurinha, hoje eu fui fazer o passeio ali com a família que eu te falei, lá do Texas, né, dos Estados Unidos. A gente foi fazer a piscina natural e nós temos que passar pela Ferradurinha. A água tava extremamente gelada hoje. Então, Ferradurinha hoje tá gelada, Jeribá também, José Gonçalves
tá ok, dá para entrar, beleza? Aqui tem as formações rochosas completamente diferentes. São rochas aqui um pouco mais arredondadas, né? Redondinhas. Ali do lado tem uma piscininha natural, que eu vou estar mostrando para vocês, do lado direito. Piscina natural aqui de José Gonçalves. E para quem não sabe quem foi José Gonçalves, José Gonçalves, ele foi um traficante de escravos, pessoal. Tá bom? Essa praia aqui, tem até alguns artigos aí na internet que vocês vão encontrar. Essa praia aqui foi uma das principais entradas de escravos na região dos lagos, né? Principalmente aqui em Búzios. O que aconteceu? Quando ficou proibido o desembarque dos escravos na capital do Rio, esse José Gonçalves, né, português, ele procurou um local mais afastado, né, da capital do Rio, para poder continuar entrando com os escravos aqui, né, no Brasil, ou seja, aqui na região dos lagos. Então ele encontrou essa praia, vocês podem ver que é uma praia completamente isolada, né, afastada de tudo. Então ele conseguia entrar aqui, fazia todo esse trajeto que nós fizemos de carro, né, que era antigamente era trilha, logicamente, e ia com os escravos lá para a fazenda de Campos Novos, em Cabo Frio. Chegando na fazenda de Campos Novos, eles faziam a venda desses escravos para outras cidades também, né? Paraguaba, São Pedro, para, enfim, Campos do Goitacazes, espalhava os escravos aí em toda a região, tá bom? Uns anos atrás tentaram tirar esse nome de José Gonçalves aqui do bairro, né? Tentaram, acho que foi até para a Câmara Municipal dos Vereadores, mas como já tinha passado muito tempo, não teve como mais alterar esse nome, né? Que foi colocar o nome, mas teve um histórico muito sangrento, né? Só para vocês saberem por que José Gonçalves. Beleza, galera? E aqui do lado, ó, piscininha natural. José Gonçalves, ó, aqui lado direito. Que tranquilidade. Eu não tenho nenhuma foto aqui no Instagram. Geralmente eu faço os passeios sozinho, então não tem ninguém para tirar foto minha, aí fica difícil. Mas tem essa piscininha aqui e tem essa sozinha aqui, ó. Muito gostosa, agradável. Lembrando que só pode entrar nessa piscininha aqui, pessoal, se o mar estiver assim, calmo, tá bom? Se o mar estiver forte, com onda, é impossível entrar, porque fica extremamente perigoso. E antes de vocês entrarem, certifique-se que não tenha ouriço, né? Pra quem não sabe, ouriço aí, eles ficam... geralmente não, sempre, ficam em partes que tem rochas. Aqui, até então, não tô vendo nenhum ouriço. E também escorrega bastante, né? Tem que tomar cuidado, que as rochas geralmente escorregam bastante por causa do lodo. Beleza? Mas é isso aí. Já aí a primeira praia para vocês conhecerem, colocar aí. Às vezes as pessoas querem dicas, né? Alguém é nativo, onde que é a praia vazia? Eu sempre falo que na alta temporada não tem praia vazia. Mas menos cheia é essa daqui de José Gonçalves. Beleza? Essa daqui é uma explicação geológica, né? Que encontraram, né? Os geólogos encontraram aqui na praia de José Gonçalves. Vamos lá, aqui tem algumas formações rochosas, né? Não é minha área, né? Geologia, mas eu vou estar dando um zoom aqui para vocês tirarem print, ler depois com calma, né? Para quem não sabe, Búzios, eles conseguiram comprovar que fazia parte do continente africano, né? Aí teve a separação dos continentes, né? Que foi falado aí, que foi dado o nome de fenômeno da Pangeia, separação dos continentes. E conseguiram encontrar aí rochas de 2 bilhões de anos, pessoal, muito, muito, muito antiga, né? E tem uma rocha que eu conheço, que é o Dique de Diabásio. É uma rocha vulcânica, né? Um magma vulcânico, que tem até umas piscinas naturais que ficam dentro dessas rochas aqui em Búzios. Então, a água tem de ser bem quentinha. E os realizadores da pesquisa, né? Da geologia, o UFRJ, né? Da Faculdade Federal do Rio. Tem também a cidade de Búzios, né? Enfim, tudo aí que envolvendo aí universidades, envolvendo a geologia, aqui agora faz parte dos caminhos geológicos do Brasil, tá bom? Depois, se vocês gostarem de geologia, tiver algum geólogo, vem conhecer essa praia, que realmente é um prato cheio para vocês, beleza? Valeu! Olá, pessoal, depois da praia de José Gonçalves, aqui eu tô indo sentido Cabo Frio e Arraial do Cabo, tá bom? Agora eu vou entrar aqui na Praia das Caravelas. Vocês vão ver aqui, ó. Tem a plaquinha aqui em cima, ó. Não sei se vai dar pra ver aí com a GoPro, mas tá escrito Caravelas pra esquerda e Cabo Frio direto. Então nós vamos para Praia das Caravelas, o que nos interessa. Algumas pessoas me mandam mensagem para saber como que é o acesso para essa praia. Então agora eu vou estar
tirando uma dúvida de vocês aí. Beleza? Vamos lá. A Praia das Caravelas é a primeira praia chegando em Búzios, pessoal. Através de Cabo Frio, hein? Tem que entrar aqui, ó. Que parece que é privativo, mas não é. Eles pegam a placa do seu carro aqui, é normal. Mantém o controle. Porque aqui dentro, bom dia, aqui dentro tem condomínio, né? Condomínios. E também tem hospedagem, né? Tem dois hotéis, se não me engano. Beleza? Então, bora lá. Praia das Caravelas. Eu não sei quantos quilômetros tem daqui pra lá, mas eu chuto aí uns 3 quilômetros, 3 a 4 quilômetros. Vamos botar 5 quilômetros, mais ou menos. Eu acho que é isso. Só de estrada de chão. Lembrando que aqui não pode asfaltar, porque é uma área de preservação ambiental, né? É a Apapó Brasil. Faz parte do Parque Estadual Costa do Sol. Então, não pode asfaltar, né? O município tem que, de vez em quando, passar a máquina, né? Pra poder melhorar aí. Opa! De vez em quando aí tem que passar a máquina pra poder melhorar aí. Pra ficar mais... com menos buraco possível. Mas não pode asfaltar, não. É uma praia que vocês vão ver, uma praia pequena também. É outra praia aí que, geralmente, ela não enche tanto quanto... as demais praias do centro de Búzios. Pessoal, agora aqui deve estar batendo uns 35 graus, mais ou menos. Está muito quente. Pensa numa cidade quente, é hoje aqui em Búzios. Ontem estava quente, mas pelo menos estava ventando, né? Então amenizou bastante. Vocês viram que eu postei o vídeo lá no Porto da Barra. Tava o vento muito forte. Mas hoje está mais quente do que ontem. Aí, galera, ó, como que eu acesso para a Praia das Caravelas? Andando aqui, pessoal. Nossa, não recomendo andar aqui não, hein? Porque é longe. Tem que pegar um Uber, vir de carro, porque andando... Ah, se vocês quiserem andando, vocês podem pegar a van lá no centro. A van é a linha Caravelas. Caravelas? Não, Bahia Formosa, é. Vocês vão dar o sinal, vão ver a van escrito Bahia Formosa. Vão descer lá na entrada, lá onde eu mostrei pra vocês, né? Na principal. Tá R$5 a passagem do centro pra cá. Aí vai ter que andar isso tudo aqui, ó. Eu já fiz muito trajeto aqui andando, já fiz a cavalo também, já fiz de bicicleta e agora de carro, porque é mais cômodo, né? A gente não tem muito tempo na fase adulta, né? Então, quanto mais otimizar o nosso tempo, mais produtivo nós ficamos, não é mesmo? Aqui dentro também, pessoal, desses matos aqui, tem uma praia que se chama Praia das Amendoeiras. Eu já levei, já fiz um vídeo também nessa praia. Ela é a primeira praia em Búzios, só que é a única praia, é uma das únicas, né? Que não tem acesso de carro, tá bom? Só trilha. É uns 30 minutos de trilha. Uma praia muito gostosa, eu gosto muito dela. É uma das minhas preferidas aqui em Búzios. Justamente por isso, né? Porque ela é completamente isolada. Agora lá, já tá chegando já na entrada ali da praia. Só pra vocês verem como que é o acesso, né? Por isso que eu não corto esse vídeo. Eu sei que esse vídeo aqui tá ajudando muitas pessoas, né? Que vão ficar hospedados aqui nas caravelas, né? No hotel, acho que é a Apapó Brasil. Então, pessoal, se eu tô ajudando vocês de alguma forma, né? Com algumas informações importantes, ajuda também o Ganativo deixando o seu like, tá bom? Contribuindo, porque é muito importante para eu continuar trazendo essas informações para vocês, hein? Nossa, acaba com o carro assim, essa estrada de chão aqui. Meu carro já tá pedindo manutenção de suspensão. É muito buraco. Vamos lá, aqui já tá chegando, agora já começou. Aqui tem uma áreazinha comercial, um mercadinho, mini mercado Caravelas. Pra cá, ali pra frente é um acesso para o hotel e o condomínio também. Aqui já parte do condomínio. Vamos para as praias. Vou dar uma paradinha aqui pra vocês verem um negócio muito bacana. Vou nem desligar o carro. Aqui, pessoal, aqui é o labirinto de Davi. Geralmente as pessoas que ficam aqui nas caravelas gostam de fazer o yoga, né? Meditação. E aqui é o labirinto de Davi, ó. Foi feito em agosto de 2013, né? Mais de 10 anos aí, ó. Aí as pessoas geralmente, como eu falei,
tem algum centro de meditação ali dentro. Não sei se é Namastê, alguma coisa assim. E aqui eles fazem lá a meditação, aí vem pra cá pro Labirinto de Davi, fica rodando aqui, circulando, tá vendo? As pedrinhas, como se fosse um quebra-cabeça mesmo. Não, perdão, um labirinto mesmo. E ali tem a pirâmide que eles fizeram, pirâmide cinética. Eles falam que tem uma energia concentrada no meio dessa pirâmide, né? E colocaram até uma pedrinha no meio. Eu não sei como funciona essa questão aí, mas quem souber deixa nos comentários, né? Pra não falar besteira aqui. Aí, ó, certinho, tá vendo? Botaram a pedra ali. Eu sei que tem todo um processo, né? Faz uma meditação lá, depois você vem pra cá, depois você vem pra pirâmide, enfim. Aqui nas caravelas tem essa questão, hein, espiritual. Beleza, galera? Pra quem gosta, fica aqui que vocês vão gostar muito. E aqui, pessoal, é uma trilha que sai na Praia das Amendoeiras, né? Que eu falei pra vocês. Dessa praia que eu acesso só por trilha. Também sai na Lagoa Azul. É um local que eu acho que eu não gravei ainda. Eu vou lá tirar um dia. Tem que ser cedo por causa do calor. E também sai na Praia do Peró. A Praia do Peró é a última praia de Cabo Frio, né? Que ela tem a divisa ali, entra na divisão ali com Búzios e Cabo Frio. Por essa trilha aqui, para quem gosta de andar de bike, ó, muito boa essa caminhada até essas praias. Bom, acabei de deixar meu carro aqui atrás, na sombrinha, estacionado. Tá muito quente, né? Eu gosto de deixar meu carro assim, ó, na árvore, né? A gente tem cada vez mais tendo essa conscientização de árvores, pessoal. Muito importante plantar árvores, porque cada ano que passa, né, tem ficado mais quente ainda. Eu, quando posso, né, escolho um lugarzinho, planto uma árvore, eu sei que vai ser frutífero ou também vai dar uma boa sombra mais pra frente, né? Porque o planeta, ele tá, nossa, tá precisando de muita árvore, né, tá? O desmatamento, ele tem acelerado cada vez mais e com isso ficando muito mais quente. Aqui já é o acesso para a nossa Praia das Caravelas. Aqui do lado direito é uma lagoa, é um mini pantanalzinho aí. Vamos lá. Agora aqui próximo já a Praia das Caravelas, já tô sentindo uma brisa fresca, né? Pode ser porque a água esteja gelada, mas tô sentindo um ventinho aqui gostoso, né? Tá mais fresquinho. Uma brisa muito agradável. Geralmente as pessoas já deixam o carro também aqui em cima. Vocês vão ver como que é o acesso. Tem que descer um pouquinho aqui uma rampa. E aqui na frente tem um hotel novo. Eu quero mais pra frente fazer uma parceria com eles, porque é um hotel que eu sei que o público do meu canal, eles gostam de um hotel assim. Se chama Espiritualidade, né? Um local que eu já atendi uma cliente, eu esqueci o nome dela, ela mora na Alemanha e fala português muito bem. Ela falou que ficou uma semana nesse hotel aqui. Ela falou que foi uma das melhores experiências da vida dela. Você ficou uma semana aí, você fica completamente desconectado. É muito bom mesmo. Falaram que é muito bom aqui, ó. Caravelas. Esse hotel aqui é muito lindo. E é novo, né? Melhor ainda. Como eu falei pra vocês, ó, Apapó Brasil, né? É uma área de preservação ambiental. Por isso que não pode fazer asfalto aqui. Vamos lá, o acesso. Essa rampinha aqui. Acredito eu que dê pra cadeirante, né, ter acesso pra essa praia. Como que é esse hotel? Fazendo mexão de graça, mas realmente é um lugar muito diferenciado. Muito lindo mesmo. Lá em cima também é outro hotel. Se eu não me engano é o hotel Apapó Brasil, um negócio assim, né? Faz parte também da área de preservação. Já estou ouvindo aqui a onda forte. É uma praia que, além de ser pouco frequentada, ela não é muito, não tem muito acesso, porque é uma praia agitada, é uma praia de tombo, que vocês vão ver que é uma praia perigosa, né? Geralmente ela tá bem agitada, então tem que tomar muito cuidado. As crianças, toma muito cuidado com essa praia, porque ela geralmente tem uma correnteza bem forte. Vamos lá. Aqui na frente tem um restaurante, né, um quiosque. Então uma praia que já é diferente de José Gonçalves. Ela tem uma certa infraestrutura, né? Tem os guarda-sóis lá, as cadeiras. Vamos ver, hoje parece que não tá tão agitada, não. Parece que ela tá mais tranquila. Mas geralmente ela é bem forte. Vamos lá, aqui, ó. Quem tá no vídeo até agora, ó, deixa aquele like aí pro Guia Nativo. Agora são 11h53, nem almocei ainda. Um calorão de 35 graus, fácil.
Aqui na praia já tá mais fresquinho, porque já tá batendo uma brisa mais geladinha, né? Praia mais de boa. Agora eu vou escolher um lugar pra eu ir, porque a areia tá quente. A areia tá quente demais. Essa praia aqui geralmente também vem muito argentino pra cá, eles gostam bastante. Que areia quente, Jesus amado. Vou dar uma corridinha que a areia tá quente. Tem os guarda-vidas ali, ó, já de plantão, né? Tá vendo, pessoal? Aqui é uma praia de tombo, né? Praia de tombo é uma praia que geralmente ela tem um buraco aqui no meio, não, né? No início. Ó, tá com uma onda um pouquinho forte ali. Tá vendo como que ela tem um buraco aqui, ó? Tem as crianças aqui, mas tá próximo aos pais, é mais tranquilo. A água tá igual ao José Gonçalves, não tá quente, mas também não tá gelada. Tá uma água agradável. Toda vez, pessoal, que vocês forem numa praia e verem, né, a areia assim, ó, mais amarelada, né, mais farofada, geralmente é uma praia com correnteza, tá bom? Uma praia forte. Então evitem, pra quem não tem muita praticidade com o mar, se vir uma praia assim, tome cuidado. Ó, bandeira vermelha, já sabem, né? Eu sempre falo nos vídeos. Se tiver bandeira vermelha, não pode entrar, hein? Correnteza forte. Então essa área aqui já não dá pra entrar. Aqui já finaliza a praia das Caravelas. Finalzão aí da praia das Caravelas. E agora eu vou levá-los em outra praia, chamada Praia do Peró. Essa Praia do Peró, vocês sabem que pertence a Cabo Frio, né? Mas eu vou levá-los no canto esquerdo dela, que é no finalzinho, tá bom? Praia do Peró, eu já li um documento que até 800 metros da Praia do Peró, sentido Búzios, pertence à cidade de Búzios, né? Então, a Praia do Peró, ela não é 100%. Pertencente a Cabo Frio. Ela é um pedacinho, né, de 800 metros, já pertence a Búzios, né, segundo a linha imaginária aí, da diferença dos municípios. Beleza, galera? Para quem não sabe, Búzios e Cabo Frio é uma cidade do lado da outra. Vamos lá. O acesso também, ó, para a Praia do Peró também não é nada fácil. É estrada de chão, muito buraco, muito irregular. Muitas pedras também, né? Mas a gente consegue ir devagarinho. É uma área também de preservação ambiental. Aqui, pessoal, já viram jaguatirica, tamanduá, bandeira também. Já viram mico-leão dourado. Tem até aqui, ó. Tamanduá mirim o nome, ó. Plaquinha ali, ó. Tamanduá mirim. É uma área de preservação ambiental também. Então é difícil vocês... Aqui vai ser difícil também de asfaltar, né? Gato do mato. Deixa eu ver. Gato. O nome do gato é. Gato mourisco. Aí, ó. Tá vendo? Uma área que tem muitos animais silvestres. Vamos lá, é uma praia que eu gosto bastante também, apesar de não vir com frequência, né? Só venho a passeio mesmo. Mas quando eu era mais novo, eu vinha pra cá pegar onda, né? Surfava com os amigos. Vocês vão ver que é uma área aqui com areia fininha, né? Uma areia branquinha. Olá, pessoal, deixei meu carro estacionado aqui. Mas uma coisa que chamou minha atenção é a quantidade de carros que tem aqui nessa Praia do Peró.
né, que nós chamamos de Pontal do Peró ou Praia da Calunga, né, aqui no finalzinho. A praia não é muito frequentada, mas hoje ela tá cheia, né? Verãozão, dia 12 de janeiro, agora são meio-dia e 21, né? Porque as praias de Cabo Frio já estão cheias, né? Ali na Praia do Peró, lá no canto esquerdo, Praia das Conchas, né? Praia do Forte também. São praias cheias e agora as pessoas, né, os turistas estão migrando para essa área aqui de. Aqui ainda pertence a Cabo Frio já, né? Divisa com Cabo Frio e Búzios. Já aquela vegetação ali já é Búzios. Então tem uma divisão, tem uma linha imaginária aqui dividindo, hein, as duas cidades. E aquela praia que eu falei para vocês, a Praia das Amendoeiras, é uma praia que já pertence a Búzios, né? Mas, como eu falei, o acesso é apenas por trilha. Beleza, galera? Vamos lá, olha só a quantidade de carro que tem aqui, rapaz. Tô impressionado, achei que não tivesse ninguém pra cá, mas descobriram aí o pontezinho secreto aqui em Cabo Frio, fazendo a divisa aí com Búzios. Vamos lá? Entrar aqui, também faz parte de uma área de preservação ambiental, beleza? A areia aqui é um pouquinho quente, então vou ter que dar uma corridinha. A entrada ficou bonita aqui agora. Tá bem legal essa entrada que fizeram, né? Plantaram algumas vegetações rasteiras aqui, né? Algumas bromélias. Tá bem bonito. Aí, pessoal, aqui, ó, a areia é um pouquinho quente. Aqui tem até umas explicações, ó, que tem uma corrente, né? É perigoso, tem muitos afogamentos. Se vocês. Aqui, ó, aqui é a corrente de retorno, né? Vou explicar para vocês como que funciona. A corrente de retorno, ela puxa vocês aqui, ó, do raso e joga lá para fora. Tá vendo? Aí para vocês, se vocês caírem nessa corrente de retorno, vocês têm que nadar para lateral. Se vocês tentarem voltar, vocês não vão conseguir, tá vendo? Que a corrente ela vai jogando para fora. Então vocês vai dar braçadas, né? Vai nadar aí bem nulo, né? Não vai sair do lugar. Pelo contrário, vão cansar e o mar vai jogar vocês lá para fora. Então, se vocês caírem na corrente de retorno, que tem muito aqui na Praia do Peró, ó, o jeito é, ó, nadar pro lado e tentar sair da arrebentação. Beleza? Então, pega essa dica aí para vocês não darem mole, porque aqui realmente, ó, aqui o macaquinho, né, o mico-leão dourado, aqui realmente, pessoal, tem muita correnteza. Eu venho para cá desde pequeno, como eu falei para vocês, né? Vinha pegar onda aqui e vira e mexe tinha alguns afogamentos. Vamos ver se depois desses afogamentos aí em massa, se colocaram guarda-vidas aqui, né, para poder tá fazendo essa segurança aí no mar para os banhistas, né? Aqui em Cabo Frio, pessoal, tem a fama de ter muito mineiro. E mineiro é assim, em Minas não tem praias, né, como vocês sabem. Então, a maioria dos afogamentos, né, até engraçado falar, acontece com os mineiros, né? Porque os mineiros não têm muita, vamos falar, não tem praticidade no mar. Olha só como que a areia aqui é fininha, tá vendo só? Que areia linda, como eu falei, ó, fininha, branquinha, igual a neve. Aqui, pessoal, na praia ela não tem muita infraestrutura de barraca, né? Tem pouquíssimas, pouquíssimas, pouquíssimas. A praia contém extensão, como eu falei, muito grande. A extensão dela vai até Cabo Frio, lá no finalzão lá. Então, se vocês forem direto aqui, vão sair lá no, na Praia das Conchas, né? Em Cabo Frio. Oh, essa praia tá cheia, hein? Tá movimentada. Mas pelo menos tem espaço aí na areia para poder estarmos caminhando, né? E aqui, ó, é aquela trilha que eu falei para vocês quando eu estava lá na Praia das Caravelas. Ó, uma trilha que eu falei que está na Praia do Peró, na Praia das Amendoeiras. Vocês lembram? Então, a trilha, ela sai exatamente ali em cima, né? Eu tenho um passeio aqui que sai lá de Cabo Frio, são 8 horas. Cabo Frio não, perdão, de Búzios. São 8 horas de passeio. Começa lá na Serra das Emerências, né? A gente sobe, vê o nascer do sol e vem percorrendo todas essas praias que a gente andou agora caminhando. A gente passa ali pela praia de José Gonçalves, né? Praia das Caravelas, Praia das Amendoeiras e finaliza aqui na Praia do Peró. A água tá muito boa, tá melhor do que a praia de José Gonçalves e também a Praia das Caravelas. Então, aqui dando sequência aqui pra frente, vamos sair na Praia das Amendoeiras, Lagoa Azul, Caravelas, José Gonçalves, Tucuns, tudo pra lá, né? Sentido Búzios. Aqui, ó, eu já li um documento que fala que 800 metros
daqui para lá pertence a Búzios. Então nós estamos aqui já entrando na parte, né, no limite aí da cidade de Armação dos Búzios. Beleza, galera? Como falei, essa área aqui é conhecida como Pontal do Peró ou Praia da Calunga, né? Os nativos aqui conhecem como Praia da Calunga. Aí, ó, que mar azul. Esse mar aqui lembra muito aí o mar de Cabo Frio, né? Ali da Praia do Forte, né? A Praia das Conchas também, Praia do Peró. Beleza, galera? É uma água geralmente bem cristalina. Vou ali em cima na pedra, na rocha ali, para vocês verem como que é a vista de lá. Aí deu um pulinho aqui em cima, ó, na parte rochosa. Essa trilha aqui é onde que a gente sai na Praia das Caravelas. Vai para Zé Gonçalves também, Tucuns, tudo para cá. Ó. Uma trilha muito boa de fazer. Uma caminhada muito gostosa. São 8 km. Começando lá em Tucuns. Aí, ó. A praia ela fica mais movimentada nessa época do ano aqui no cantinho. Mas lá pro meio já não tem muita gente, que também o acesso não tem como, porque estão dunas, né? Ali em cima é Dunas do Peró, conhecido aí como Lençóis Peruenses, né? Agora são meio-dia e 29 do dia 12. Vou finalizar o vídeo aqui. Vou nem mergulhar, já vou para casa editar e subir esse vídeo ainda hoje para vocês. Beleza, galera? Então se cuidem aí. Me sigam no Instagram, @guianativobuzios, e se inscrevam e curtam também. Valeu, galera, até a próxima e tchau, tchau.